Fala, corredores, tudo bem? Comprometido, vamos dar uma passada aí nos nossos treinamentos. Tá aqui o Vini de novo. Quem não conhece o Vini, esse é o Vini, meu treinador da equipe Fox. Olá. Ele é que é o que manda pra valer. Então vamos dar uma passada nos treinos no desafio da Maratona do Rio. Pra quem ainda não sabe, vou fazer os 21 e os 42. Vou fazer? Você que manda. Vai fazer. Treinar, estamos treinando, né? Então vamos dar aquela passada. Você que vai fazer também, inclusive, tá treinando, espero que sim. Como é que foi o nosso mês? Esse mês de janeiro que acabou agora. É, esse mês a gente começa a fazer a base já pensando na maratona. Só que como você tem algumas provas aí... Não sirvo de base nesse momento. A gente até deu uma alterada, mas normalmente em janeiro a gente começa a fazer um treino mais de rodagem, uma coisa mais leve. Fim do Réveillon, aquela coisa. Foca nos educativos. Dá pra fazer uma base com um treino de força, aí você pode jogar o treino de areia, que a gente colocou aí esse mês. Você pode fazer um funcional, alguma coisa mais específica. Juntando aos treinos. Juntando aos treinos. Já pensando, porque a meia maratona será no início de junho. É. Então não vão ter 6 meses de treino. Vão ter 5 meses e alguns quebrados. Isso. Então tem que... É, eu gosto sempre de aproveitar esse mês de janeiro pra fazer uma base legal. Quem consegue fazer um treino de força legal nessa época, ajuda muito. Sua musculatura vai ficar bem, vai ficar reforçada. E quando você começar a subir lá pros longos, o corpo aguenta um ritmo melhor. Já até fez aquela base boa. É. O carnaval, pra ajudar... Vai ser início de fevereiro, graças a Deus, então agora, meu filho, já era. Esse mês, já rodei mais ou menos 120 quilômetros, mais ou menos, isso seria o ideal, ou mais ou menos? Não, mas geralmente vai ser isso. 25 a 30 por semana, isso, e a tendência já é aumentar. Já começa isso, já bota aí a galera que tá começando a fazer uns longos, então... Já dá pra na terceira semana de janeiro colocar um longinho de 16, mas aí já dá uma descida de novo. E agora a gente vai começar aí. É, né, é longinho de 16. Tem que fazer longuinho de 14, longuinho de 16, no sol. A galera tá reclamando aí que tá calor, Vini. E aí, não treina no calor? Como é que faz? Porque nós vamos esperar aqui em junho, no Rio de Janeiro, como foi o ano passado. Foi inverno no Rio, você que é nascido e criado no Rio de Janeiro. Fala pra galera que vai vir correr aí. Aqui no Rio só tem verão, acho que é verão o ano todo. Então a gente tem que treinar no calor pra justamente acostumar o corpo. Porque a gente pode fazer uma prova em março e tá o tempo fechado e chovendo, como pode fazer uma prova em março e tá 40 graus e em junho também. Porque a maratona do ano passado foi assim. Foi o dia mais quente do inverno. Então treina pro calor, se chover é lucro. É lucro. Tem que acostumar o corpo. E aí eu sempre falo, a parte de hidratação é importante. Parte de alimentação para os longos, para quem está começando, tipo um longuinho de 16, já vale colocar alguma coisa. Um gel, uma sopa, uma barrinha. Até para você de agora já começar a testar o que você vai comer lá na prova. É, então assim, uma dica boa, agora no verão, além de se hidratar, refresca o corpo. Então tá correndo? Eu sempre jogo uma aguinha na cabeça, na roupa nuca, fresca. Roupa fresca, nuca e o braço ajuda bastante a diminuir a temperatura corporal também. Aqui é muito úmido, então a umidade também, cara, dá uma destruída. Não vai correr meio dia? Não vai correr meio dia, não tem necessidade. É, agora não precisa disso. Mas eu acho que assim, procurar sair 7 horas, ali é um bom horário pra sair. Vai acabar o horário de verão, já tem isso. Fevereiro acaba o horário de verão. Então vai ficar calor mais cedo. Aí já dá até pra dar uma antecipada, mas agora, tipo, essas semanas aí, 6h30 tá começando a clarear. Até então, porque eu fiz treino aí, quem acompanha no Instagram viu. Eu fiz um treino 8h30 da noite, 35 graus, cara. Impossível. E úmido pra caramba. E úmido, suando bicas. Então, você termina um treino de 16 km, mais esgotado se tivesse feito um longo maior, uma temperatura menor. A galera que tá preparada, tá assim, se inscreveu, não tá treinando direito ainda. E aí, qual é o alerta que a gente pode dar pra ele pra fevereiro? É, vai correr atrás de prejuízo ou não? Ainda dá pra prejudicar os treinos. Como a gente falou, o carnaval era no início de fevereiro. Graças então a gente sabe que agora o pessoal ainda tá viajando, começa preparativo para viajar no carnaval, aí carnaval já perde a semana toda. Quem gosta de bloco às vezes não vai conseguir treinar, ou se estiver viajando às vezes também tá viajando com família ou com amigo, então aí fica difícil mesmo de conciliar. É difícil. Então assim, o carnaval sendo no início, ainda dá. Começa a treinar um pouquinho agora, como eu falei, para já fazer uma base. Mas até depois do carnaval já consegue encaixar. Ainda consegue, ainda dá tempo de chegar lá tranquilo. Tá ouvindo? Você que não começou a treinar de verdade ainda, ainda dá tempo. Lá pra abril não dá tempo mais não. É, quanto mais pra lá, né, mais a gente tem que correr. Então não fica uma preparação boa. Você perde de fazer a base, você começa a subir muito volume.
e de uma hora pra outra começa aquelas dorezinhas chatas de volume, não dá pra recuperar tanto. Quando a gente consegue ter um espaço maior, a gente consegue dar administrado. Pô, fez um longo maior hoje, pô, semana que vem dá uma aliviadinha, ainda dá tempo, recupera pra voltar a subir. Se você tem pouco tempo ali, começa a fazer um longo atrás do outro, não tem muito o que pensar. Ideal. E não é o ideal. O corpo vai sentir pra caramba. Bem, tá aí passado então janeiro, fevereiro, vou chegar aí mais ou menos a quanto? 18, já pegar um 20? Já vai chegar 18, já vai chegar 20 lá. Bate e desce. Isso, é isso aí, essa é a ideia. Então, você tá acompanhando os treinos também, tá fazendo os treinos junto com a gente? Deixa nos comentários aí se tá acompanhando igual, se tá fazendo um treino de repente diferente, até pra gente ver, o cara de repente tá fazendo uma coisa bacana, a gente pode fazer junto. Sim. Também. Vamos trocar uma ideia, você que treina de repente outras regiões do Brasil, tá mais frio, tá mais quente que o Rio, acho que... Difícil, né? Difícil. Mas, vamos trocar essa ideia aí, bota nos comentários, o Vini responde alguma dúvida que você tiver. A gente vai continuando, em fevereiro a gente volta pra poder falar como é que foram os treinos, beleza? Capricha e a gente volta a falar com eles. Gostou do vídeo? Dá aquele joinha, compartilha com o amigo corredor, inclusive que vai correr a maratona, a meia ou o desafio, pra gente poder manter esse contato. Siga nosso programa nas mídias sociais, muitos treinos eu tô mostrando lá, Facebook, Twitter, Instagram, tudo é programa quilometragem pra ficar bem fácil. Se inscreve no nosso canal para acompanhar essa série de vídeos. Vamos fazer inclusive aquele vídeo que a gente fez com ele, a galera gostou muito. Vamos de novo chamar o Enzo, chamar o Eric e de repente chamar outros professores para poder trocar essa ideia e de repente fazer um ao vivo. Tem que ver o horário dele, que a agenda dele é apertada. E ao se inscrever no nosso canal, marca o sininho de notificação para assim que os vídeos saírem, você ser notificado e assistir sempre em primeira mão, certo? Até o próximo vídeo. Valeu!